vamos lá. Desgraciadamente para ti, hoy tengo un mal día. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Vamos acabar com isso agora. KO. You win. Round 1. Fight. Isso agora. KO. Round 2. Fight. Com isso agora. Come on. Round 1. Fight. Vamos lá. Vamos acabar com isso agora. KO. Round 2. Fight. Com isso agora.